Oi, crianças, boa tarde. Na nossa aula de natureza, nós vamos falar sobre um assunto muito importante e muito legal de estudar, tá? Nós vamos falar sobre as plantas. Isso mesmo. Olha só, a tia Ingrid já colocou até aqui no quadro o desenho de uma planta, de uma árvore, para vocês compreenderem melhor o conteúdo, tá? Olha só, vocês sabem que as plantas são seres vivos, né? Isso mesmo. Elas nutrem-se, relacionam-se, elas se desenvolvem e dão origem a novas plantas. Mas como, tia? Olha só, as plantas, elas são como nós seres humanos. Primeiro, nós plantamos uma sementinha, aí o que vai acontecer? Ela vai nascer, ela vai crescer, ela vai reproduzir, envelhecer e morrer. Isso mesmo. Assim como nós seres humanos nos alimentamos, precisamos de água para viver, precisamos do ar, as plantas também precisam, entendeu? Porque as plantas, elas têm vida. E algo muito importante que nós temos nas plantas é que elas nos fornecem o quê? O oxigênio. É o oxigênio que está presente no ar que nós respiramos. Isso mesmo. Além de nos dar o quê? Excelentes frutas bem saborosas para nós comermos. Isso mesmo. Nós também temos da planta a sombra, né? Excelentes sombras. Nós temos flores, lindas flores. Então, crianças, para sobreviver, a planta ela precisa de ar, terra, boa água, luz e calor do sol. Foi o que a tia Ingrid acabou de dizer para vocês. Então aqui, olha só, tia Ingrid fez o desenho de uma árvore. Essa árvore, ela é dividida por partes, certo? Então na árvore nós temos a raiz. Olha aqui, essa partezinha que fica debaixo da árvore, debaixo da terra, se chama raiz, tá? É o que sustenta a nossa árvore, é a raiz. Através da raiz, a planta, ela suga a água, tá? Que vai dar o seu sustento. Aí nós temos aqui também o caule. Esse é o caule, tá? Essa parte da árvore é o caule. Na árvore nós temos as flores e nós temos os frutos, tá? Esses frutos, eles podem se diferenciar. Por exemplo, nós temos uma árvore que dá laranja, que é a laranjeira. Nós temos a árvore que dá manga, né? Então, nós temos vários tipos de árvores que dão frutos diferentes. E na árvore também nós temos as folhas. Isso mesmo, crianças. Então, essa aqui é a tarefinha de vocês. Hoje, o conteúdo, né, que nós vamos começar a estudar é sobre as plantas. Só lembrando também, crianças, que nós temos vários tipos de planta, tá? Não só a árvore, mas nós temos vários tipos de planta. Hoje, vocês não vão fazer nenhuma atividade, porque hoje nós vamos apenas fazer a leitura do conteúdo que a tia já colocou aqui no grupo, tá? Para vocês observarem o desenho das plantinhas, o desenho da árvore e que vocês possam compreender, tá? Que a árvore, ela é muito importante para nós, que ela faz parte da natureza. Então, crianças, beijos!